último agente aliado. Eles avisam. Você sabe o que. Então aí é uma próxima. Vem na frente. Ainda resta um agente inimigo vivo. Calma aí, deixa eu. Não é essa, próxima. Ó, tá. Na ligação da hora. Tava ali com a Twitch. Restam 3 segundos. Ó, o Defuse tá na Twitch. Ela pega o Defuse. 5 segundos restantes. De boa. Embaixo do sapão plantando. Embaixo do sapão plantando. Desativador em posição. Desativador localizado. Livre-se dele.